Paz e graça a todos e a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja dentro dos vossos corações. Para quem não me conhece, se é a primeira vez que você visita o meu canal, seja muito bem-vindo. Meu nome é Michael Oliveira, sou formado em gestão comercial, sou pós-graduado em gestão de recursos humanos, tenho 48 cursos na área de gestão administrativa, gestão de recursos humanos, gestão de pessoas. Trabalho há muitos anos na área de comércio varejista, gerencio equipes, tá? Inclusive passei 25 anos dentro da Congregação Cristã no Brasil, minha esposa passou 32 anos dentro da Congregação Cristã no Brasil, inclusive eu batizei quando era adolescente, minha esposa batizou quando era criança ainda, então nós temos muitas histórias para contar sobre a congregação, inclusive lá, não como oficializado, mas eu atendi cultos oficiais de jovens e menores, busca dos dons, orei nas madrugadas com os profetas, enfim. Então eu conheço muito a congregação e por trás dos bastidores também. Mas hoje eu vou colocar aqui para vocês a história de uma irmã. O nome dela é Zenaide Conceição. A história da irmã Zenaide é um pouco complexa, porque ela foi esposa de um porteiro. Tá? E ela comeu pão que o diabo amassou com esse porteiro aí. Tá? Então vamos ler o conteúdo da irmã Zenaide e no final eu vou colocar aqui o meu comentário, ok? Ela coloca assim, primeiro eu vou mostrar aqui para vocês na tela, tá? Comentário dela, ela fez um comentário no outro canal e eu peguei esse comentário e achei importante trazer para vocês. Meu marido era porteiro da congregação. Me batia, me xingava de puta para baixo. Eu trabalhava fora para ajudá-lo. Mesmo assim, eu sofria abu. Ela era, infelizmente, violentada. De todo tipo. Tinha 3 crianças. Eu aguentava porque ele me ameaçava tirar meus filhos se o abandonasse. Então, eu não reclamava para ninguém. Só Deus e eu sabia. Que muitas vezes ele estava na porta bêbado. Então, por muitas vezes, ele ia na Congregação Cristã do Brasil e atendia lá na porta, recepcionava as pessoas bêbado, encachaçado. Um dia, que me espancou demais, fui na polícia, me separei e perdi a minha liberdade. Aqui. Os anciães da congregação tiraram a liberdade dela. Mas o cara, o porteiro, ficou com liberdade. Ele era o santo. Muitos anos se passaram, não me casei de novo, porque pensei mais em minhas filhas do que em mim. Voltei para a igreja, fiquei lá 12 anos sem liberdade. 12 anos sem liberdade. Sendo que os anciães que saem sem liberdade, que são aí, ó, cheio da grana, eles têm possibilidade de voltar novamente ao ACCB e ainda testemunhar no púlpito do Brás. Mas está aqui, ó, 12 anos sem liberdade. Voltei para a igreja, fiquei lá, tinha muitos votos para pagar, fui congregar fora. Aí ela coloca, tinha muitos votos para pagar, fui congregar fora para pagar os meus votos. Então ela não podia pagar os votos da comum congregação dela, porque lá todo mundo conhecia e a julgava, com certeza. Então ela, para não ser discriminada, ela ia numa congregação próxima ali e testemunhava. Agora não congrego mais porque me cansei. Agora querem conversar comigo, mas eu não quero nem saber. Então agora eles estão correndo atrás dela. Mas ela não quer nem mais saber porque ela se despertou. Tiveram 12 anos para me dar a liberdade e não o fizeram. Grata por tudo. Conte minha história, a paz do Senhor Jesus. Então, hoje ela está com certeza em outra igreja. E olha o que, que ela passou com o marido porteiro, o santo da Congregação Cristã no Brasil. Mulheres, vocês que estão passando por esse processo na congregação, com irmãos, e o vosso casamento foi confirmado pela palavra, hein? Olha, não fiquem caladas. Vá na delegacia e denuncie esses canalhas.
E olha que foi confirmado esse casamento. Vocês foram buscar a palavra para vocês verem que esses anciãs, eles mentem para vocês. Eles enganam vocês. O jovem batiza com 12 anos, 13 anos, já é prometido já para uma jovem. E aí eles se casam sem amor nenhum, mas sendo empurrado pelas famílias, sendo empurrado pela doutrina que fala que você tem que tomar cuidado com fornicação e tudo. É sempre o sexo. Na congregação é sempre o sexo. E aí o jovem, impulsionado, ele batiza, obrigado, ele batiza por causa dos pais, por causa da família que fica ali pressionando. Ele batiza e aí ele vai lá e desliza, fornica, por exemplo. Ali ele já é condenado pelas pessoas da congregação. Mas nesse caso aqui, os casamentos são confirmados pelo suposto Deus na palavra da Congregação Cristã do Brasil. E quando eles vão julgar as causas, por exemplo, de um suposto divórcio, que vai acontecer um divórcio, a mulher sempre é prejudicada. Por quê? Porque é ela que está sendo espancada, é ela que está sendo negligenciada por esses canalhas covardes aí de dentro da congregação, que não são todos, tá, pessoal? Mas a grande maioria são covardes, canalhas. Esses homens aí, eles seguem à risca aquilo que os anciãs falam. E eles sabem que se elas forem até o ancião para conversar com eles sobre divórcio, o ancião vai negar esse divórcio. E mesmo que se ela for na delegacia ou procurar um advogado, por exemplo, ela perde a liberdade. Por quê? Porque os anciãs, eles querem que os casamentos eles fiquem ainda de pé e até por fachada. Centenas e milhares de casamentos na congregação são de fachada. Casamentos onde a mulher é abusada ou até o próprio marido, ele não gosta de mulher. Ele é homossexual, mas ele tem que conviver ali com aquela situação. E mulheres também que não gostam também de homens e tem que conviver com aquela situação para dar o parecer para a congregação que eles são um casal bonito, perfeito, lindo, maravilhoso. Mas por dentro é uma podridão. Um xinga o outro, um mente para o outro, um tem uma conta diferente da do outro. É assim que funciona na congregação cristã no Brasil. Casamentos de fachada, casamentos, lares destruídos por causa da própria palavra da congregação, por causa do próprio ministério. E se o irmão ainda fala que vai sair da congregação, a irmã já pede o divórcio. Por quê? Porque o casamento, ele foi para a CCB, ele não foi para o enlace, a junção do matrimônio entre duas pessoas que se amam, não. Ele é um casamento com um lado religioso. Então, cuidado vocês que são da Congregação Cristã do Brasil, seus jovens que estão aí me escutando, vocês estão caindo numa arapuca, uma cilada muito séria. E no final, o ancião vai dar risada na cara de vocês, porque ele, lá, quando ele estiver na churrascada com os amigos empresários deles, eles vão se lembrar de vocês e vão dar muita risada, porque eles vão julgar as causas de vocês. E certamente vocês vão ser muito comentados dentro da igreja. Vocês que podem estar passando por um processo aí, se vocês colocarem esse processo na mão do ancião, vocês podem ter certeza absoluta que vai vazar, a congregação inteira vai saber e vocês vão passar um vexame dentro da congregação. Então, se for para divorciar, leve na mão do advogado, procure a delegacia, resolva, mas não coloque na mão do ancião, porque ele não pode invadir a sua privacidade. A tua vida, quem manda é você, não é o ancião. O ancião cuida da igreja dele, que infelizmente é dele, né? O povo constrói, mas quem que a congregação é passada no CNPJ é no nome dele. Vocês são apenas coleteiros que dão coleta. Vocês são apenas números, são apenas produto dentro da igreja. Bom, é esse o meu relato de hoje. Se vocês gostaram desse vídeo, compartilhe nas suas redes sociais, no Facebook, no Instagram, no WhatsApp. Deixe o seu like, ative o sininho das notificações para receber novos vídeos.
E se porventura você conhece ou está passando por um processo similar a esse, coloca aqui nos comentários para a gente poder também conversar, dialogar. E outra, que se porventura você passou por um processo similar, você possa colocar aqui o seu relato de vida para que outras pessoas possam também entender, enxergar e talvez até desviar de problemas similares a esse, tá ok? Deus abençoe a cada um, paz e graça a todos. Fique com Deus, até a próxima.